Fala galerinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Espero que vocês gostem. Já vai deixando muito like e se inscreve no canal. Hoje eu vou mostrar eu dando quebra de asa com a minha Scan 124. Espero que vocês gostem. Eita, deu ruim, eu já tirei demais. Muéstrame el camino que yo voy. Tú eres el imán y yo soy el metal. Cai o lameiro, mas não tem problema não. Vai ser o lameiro mesmo. O lameiro é aqui mesmo. Ai, oi gente, eu quero botar um se botar peça, a gente capota, né? Daqui a pouco minha suspensão vai pro saco. Sí, sabes que ya se pondrá tu mirándote. Ó, tá legal. Aquela viagem. Nossa senhora. Se tivesse um prego, aqui não tivesse esse pininho pequeno, não tinha capotado, eu acho. Olha. É difícil. Ainda mais com esse pra mostrar mais assim. Olha. Eu quero trocar. Só pra me mandar quebrar de asa. Ele é original, eu quero parar ele. Tá vendo? Olha aqui embaixo daqui, ó. Quero parar ele, fazer um buraquinho maior ali embaixo, botar um prego e botar uma rosquinha pra ficar, quando for mandar quebrar a rosquinha não deixar capotar. E se for capotar, vai capotar o cavalinho também, não vai capotar essa carreira. Isso eu quero fazer. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deu alguns errinhos